Boa noite, pessoal. E aí, tudo tranquilo? Vamos abrir a câmera, né? Isso é bom. Estou sozinho, não estou. Vamos ver aqui. Temos três pessoas. Opa, bem-vindas, bem-vindos. Já aproveita se você está aí, já está ouvindo a transmissão. Vê se o ventilador está atrapalhando para mim, viu? Porque está insuportável o calor. E o ventilador agora é um pouco mais forte do que o antigo, do que o anterior que eu usava aqui na mesa. Ele fica mais longe, mas ele é muito mais forte e barulhento. Eu fico ouvindo o tempo todo aqui na concha do fone. Eu acho que vaza a vibração aqui da caixinha no meu ouvido, mas eu não sei se isso está indo para vocês. Vocês podem confirmar para mim? E aí, alguém para responder dessas três pessoas que estão aqui neste momento? Enquanto vocês me dão o retorno, se está tudo bem, eu vou aqui conversando com o pessoal. Hoje é o nosso quinto encontro, né, para falar da construção do sistema operacional do zero, né, o nosso LOST, Learning Operating Systems Together, ficou esse o nome, com esse acrônimo. E a gente hoje vai avançar um pouquinho mais nesse nosso. Nós, por enquanto, estamos na fase de fazer o boot e vamos avançar um pouquinho mais. No último encontro, a gente fez a deixa eu mostrar para vocês, né? A gente codificou aqui um registro que tem que ter nesse setor de boot, né? Nesse código que vai para o setor que vai no setor de boot para o formato FAT12. Então a gente implementou isso na semana passada e hoje, já com isso definido, a gente vai dar um passo além, né, lendo, vendo como que faz a leitura de um setor de boot, né, de um setor do disco, desculpe, não um setor de boot. Fala, Daimless. Boa noite. E a gente vai avançar então hoje lendo um trecho, um outro trecho do disco, além do próprio setor de boot. Na verdade, a gente vai ler os primeiros bytes do setor seguinte, que é o setor 1. Tá? Então, esse é o nosso objetivo hoje. Tem bastante coisa para falar, tem bastante observações, vamos dizer assim, teóricas para fazer antes de codar. E na hora de codar é que eu quero ver com vocês qual vai ser o nosso esquema. Aproveita aí, vocês que são mais comunicativos, né? Max, o Nameless, o John. Me dá um retorno sobre o ruído do ventilador, porque está me incomodando um pouco aqui nessa concha do fone, mas eu não sei se está passando para vocês esse ruído, né? Me dá esse retorno aí, por favor, pessoal. Ah, bacana, obrigado. Obrigado aí, Daniel. Tá ouvindo não? Maravilha, X8. Olha aí a causadora dessa nossa encrenca aqui, né? A Alice, né? Que me procurou propondo aulas particulares sobre isso. Eu falei que eu não estava preparado e foi assim que a gente resolveu aprender junto aqui, coletivamente, eu e vocês juntos, né, a desenvolver um sistema operacional do zero. Tá? Aliás, é bom a gente deixar claro que muita gente está achando que a gente vai fazer aqui um GNU/Linux, né, do zero, ou algo equivalente, ou um novo Windows, um novo Mac. Não é nada disso. A gente está pegando aqui o conhecimento necessário para fazer qualquer um desses, se fosse o caso, né? Mas nada em específico. A gente tem aqui um projeto com algumas fasezinhas, alguns desafios mais para frente, mas nada de fazer a coisa completinha, né? Do operacional, que você vai poder criar uma imagem, colocar no seu PC e sair usando, né? A ideia aqui não é essa. A ideia é aprender como os sistemas operacionais são feitos. Ok? E, aliás, aprender de uma determinada forma. Porque também, ah, por que você não começou usando o Groovy? Não, tudo bem, a gente pode ver isso numa outra sequência, tá? Mas num outro momento. Mas o objetivo é pegar justamente da forma legada, né? Então a gente começou criando um programa que ia rodar.
no, no, na região da memória ali, que a gente chama também, né, de MBR, né, Master Boot Record, o que que dá para fazer naquela área. A gente já brincou bastante com isso. Semana passada a gente padronizou esse código aqui para que ele represente de fato o formato, os requisitos para um formato FAT12, que é um formato para disquetes de 1,44, um formato de endereçamento de 12 bytes, por isso que é FAT, 12 bits, aliás, é por isso que é endereçamento, por isso que é formato FAT12, mas isso já é passado. Hoje a gente vai falar um pouquinho mais da geometria do disco e de como que a gente endereça um determinado dado, no disco, faz a leitura desse dado a partir de um endereço. Como que é feito esse endereçamento? E então esse é o desafio de hoje, tá? Vamos portar Doom pro Loss. Boa. É um ótimo desafio. Sim. Se a gente fizer alguma coisa que rode parecido com o DOS, é capaz de funcionar o Doom. Ba basicamente seria um mainframe basicão, o sistema, não é isso? Não, Max, eu não sei, não sei nem um mainframe, cara. É para ver como que a coisa é feita. Algumas convenções, mas também algumas soluções, o código mesmo que envolvido nessa história toda na linguagem do assembly, né, da coisa. E depois, como é que a gente passa isso para modo protegido de memória? Porque a gente está trabalhando com modo real, 16 bits. Como é que passa para modo protegido, 32 bits e por aí vai, entendeu? Esses são os pontos-chave, porque depois disso é escrever o seu sistema. Não tem muito o que fazer depois disso, nessa parte de aprendizado, né? Aí é outro tipo de estudo que a gente teria que fazer aqui. E a gente vai fazer algo parecido com isso, sim, porque é intenção, já estou repetindo, a gente começar a série de desenvolvimento de sistemas fazendo, num primeiro momento, fazendo um estudo equivalente ao famoso APUE, né? Advanced Programming in Unix Environment. Né? Aqui no nosso seria o APGLE, né? A programação avançada no ambiente GNU/Linux, tá? Que é basicamente é a área de sistema, desenvolvimento de sistemas mesmo. E a gente vai fazer com linguagem C, a coisa ali, raiz mesmo. Aí quem quiser vai experimentar o que aprendeu aqui em outra linguagem, como Zig, como Rust, fica à vontade, porque o conhecimento inicial, a base fundamental para você seguir o seu próprio caminho, já está dada, entendeu? Essa é a intenção, né? E como apareceu aí no chat agora, apoie o nosso trabalho e fazendo sua inscrição aqui no canal da Twitch, né? Que aqui a inscrição equivale ao seja membro, mas também só vir aqui e seguir a gente, você que está assistindo aí pelo YouTube a gravação, vem aqui na Twitch, segue a gente para poder acompanhar nossas transmissões ao vivo. Se você está aí no YouTube também, já aproveita. Ou se você está aqui na Twitch, vai lá no nosso canal no YouTube. Aqui, ó, você vê no chat, ó, exclamação YT, você vê aqui o link para o nosso canal do YouTube, né? E vai lá, faz a sua inscrição. Lá a inscrição é como seguir aqui. Enfim, apoia o nosso trabalho também financeiramente, se você quiser ou puder. Tem ali o nosso apoio, o link está na descrição do vídeo. Aqui no nosso chat ao vivo, nós temos aqui a exclamação apoio, né, que mostra todos os links de apoio, né, tanto o Apoia-se quanto o nosso Pix, se você quiser contribuir com aquele cafezinho para a continuidade do meu trabalho também, tá? Além disso, temos o meu livrinho aqui à venda na lojinha da Wiclap, Pequeno Manual do Programador GNU Bash. Tem as camisetas, né, na Reserva Ink, na nossa loja lá, que se chama DevNU, com várias camisetas, tanto da comunidade DevXP, quanto também relacionadas com Shell, com Bash, e algumas brincadeiras com programação, tá? Dá uma olhadinha lá na loja, que se curtiu alguma coisa, aproveita que comprando uma camiseta você também está contribuindo para a continuidade do meu trabalho.
Tá certo? Não vou tomar muito tempo de vocês, porque eu tenho bastante assunto hoje para a gente discutir aqui, né? Aliás, só para explicar para quem está pegando a série pela primeira vez, isso não é um curso. Eu estou levantando uma sequência, né, e apresentando para a galera, mas a gente tem uma discussão que rola. Em paralelo, lá no nosso repositório. Eu não tenho muito tempo, e principalmente com esse calor, me desculpa aí, pessoal, se eu não estou dando tanta atenção quanto deveria lá nas issues, mas esse calor acaba comigo, minha saúde já não é das melhores, né? E eu estou bastante sobrecarregado com a temperatura que tem feito. Hoje mesmo eu estou aqui me sentindo péssimo, mas mesmo assim eu estou aqui porque o show tem que continuar. Mas, sinceramente, não dá nem vontade de ficar sentado, para você ter uma ideia. Está muito quente aqui em casa. Mas vamos em frente em relação a isso também. Então, lá nas nossas issues, e o link do nosso repositório está na descrição do vídeo para quem está assistindo a gravação. E aqui tem o exclamação Lost, que também manda o link para vocês no chat, tá? Lá no nosso repositório, vocês podem. A ideia é que vocês continuem esse processo de aprendizado, trazendo mais informações. E a gente está precisando bater um papo, né? Pessoal que está mais ativo por lá, a gente está precisando marcar um papo para ver se a gente já começa a alimentar a wiki desse repositório, né? A wiki é perfeita para a gente documentar tudo o que está acontecendo até aqui. No repositório mesmo, na parte do código, eu estou colocando, deixa eu passar aqui para outra área de trabalho, eu estou colocando uma série de PD, de Markdown, né? De anotações e Markdown que eu faço desde o dia do primeiro dia. Essa seria do estudo dessa semana, que vocês podem complementar, corrigir à vontade lá nas issues, e montado uma equipe para trabalhar na Wiki do próprio repositório, aí já começar a fazer essa inclusão de páginas por lá. Mas especificamente esse Markdown eu ainda não coloquei no repositório, tá? Por isso que eu estou abrindo aqui no navegador, fiz ontem, foi ontem, né? Ontem eu terminei lá o meu parser de Markdown, estou aproveitando para usar, para mostrar aqui para vocês o texto renderizado, tá? Porque tem imagem, por isso que eu fiz dessa forma, senão normalmente eu abriria no Vim mesmo, sem problemas, tá? E esse é o assunto de hoje. A gente vai falar um pouquinho sobre layout de disco, que tem a ver, na verdade, é um layout de endereçamento de disco. Ou falando de uma forma como a gente falava há muito tempo, né, a gente chama isso também de geometria de discos. Tá? Deixa eu ver aqui o que o pessoal está falando. E vai ser muito rica essa wiki. Putz, vai ser mesmo. Tem um pessoal que está mandando umas coisas muito bacanas. Eu estou lendo, tá? Eu estou lendo tudo por lá. A Wiko, no caso, é isso mesmo, vai sim, cara. E tomara que vocês comprem essa briga aí por nós. Tá certo? Podemos começar? Eu vou apresentar então o tema do estudo dessa semana, né? Como eu falei, né? A partir desse Markdown que eu fiz, e vocês vão entender qual é o desafio de hoje, e depois vocês vão me dar uma opinião, dependendo de quanto demorar essa primeira parte, da forma que a gente vai fazer. Eu já escrevi o código, eu falei isso semana passada, o código para fazer a leitura do primeiro setor do disco depois depois do setor de boot, né? Já está pronto desde a semana passada, está testado, funciona, já experimentei lá no box, que é o debugger que a gente vai usar, né? E o emulador e debugger que a gente vai usar para fazer a demonstração. E está tudo funcionando, beleza, tudo no esquema. Mas isso foi semana passada e eu nem me lembro mais. Agora é muito código para hoje. Tá? Envolve muita programação e programação daquele do tipo que você não tem como ser muito criativo, porque tem que seguir mais ou menos aquilo que está estabelecido, que está convencionado, vamos dizer assim, tanto para o formato do disco, mas especialmente para a forma de você endereçar os dados no disco, a forma que o BIOS está preparado para fazer isso. Então, é muito limitado o espaço para a gente ser criativo.
Por esse motivo e por ter bastante código, eu vou perguntar mais, vão pensando aí, né? Mas eu vou perguntar mais para frente se vocês preferem que eu redigite tudo e vá explicando, ou pegue o código que eu já escrevi, que está todo comentadinho, ainda não publiquei, mas está todo comentadinho, e eu vou, né, explicando como o código funciona. Vão pensando nisso enquanto eu estou apresentando o tema de hoje. Tá legal? Então vamos em frente aqui, porque é muita coisa hoje mesmo, tá? Essa parte eu já tinha adiantado, né? Quando a gente fala de disco, o disco, a mídia disco, ela seja disquete, seja HD, ela tem uma tecnologia que envolve uma cabeça de escrita e leitura eletromagnética, né? Que fica pousada com uma pequena distância de um disco de fato, com uma superfície ferromagnética, como se fosse uma fita cassete, só que na forma de um disco um pouco mais rígido, ou no caso do HD, totalmente mais rígido, né? E à medida que o disco gira, vai se formando uma trilha onde, né, ou várias trilhas concêntricas, onde os dados de fato são escritos. É o que está aqui nessa ilustração, representado nessa ilustração. Então nós temos um disco que em inglês o pessoal chama de prato também, né, plate, né? Nós temos a superfície do disco, o cabeçotes, aqui ó, os cabeçotes seriam esses, no caso de um HD com quatro discos desse, né? O HD tem mais de um prato, né? O disquete tem um só, né? Os cabeçotes aqui atuando sobre essas superfícies vão formando trilhas. Essas trilhas projetadas nas várias faces, por exemplo, aqui, face de cima, face de baixo, face de cima, face de baixo. Se eu pegar a mesma trilha, por exemplo, essa que está amarelinha aqui, e projetar na direção dos outros pratos, eu vou ter o desenho de um cilindro, né? Então, quando a gente fala de cilindro, a gente está falando dessa projeção, são várias trilhas de dados. Então, eu tenho a cabeça, eu tenho a trilha, eu tenho. Desculpe, eu tenho a cabeça, eu tenho o cilindro e cada um desses cilindros é subdividido aqui, como se fossem fatias de uma pizza, em setores. Então, até como dá para ver no desenho, os setores mais internos, eles são fisicamente mais estreitos e os setores mais externos, eles são fisicamente mais largos, mas a quantidade de bytes que você pode escrever nesse setor é a mesma. Tá? Isso é uma coisa importante de destacar, porque isso tem que ser padronizado. Então, por exemplo, nós estamos trabalhando nesse formato aqui com setores de 512 bytes. Agora, isso tudo que eu disse, cabeça, desculpe, cilindro, cabeça e setor, são aspectos, são atributos da geometria de discos que, da forma como são vistas pelo hardware, vamos dizer assim, tanto pela controladora quanto pelo BIOS. Então, a localização, o endereçamento de um dado no disco precisa desses três parâmetros: cilindro, cabeça e setor. É assim que se localiza o dado em um disco. O problema é que para nós, programadores, desenvolvedores de sistemas, ou para o próprio sistema operacional, esse sistema de endereçamento é ineficiente. Nós temos formas mais rápidas e mais, vamos dizer assim, que fazem mais sentido, humanamente falando, de endereçar dados. É o que a gente chama de LBA. LBA ou Logical Block Address. É basicamente como se a gente pegasse todos os
endereços possíveis de um disco e expusesse numa fita só sequência, com endereços sequenciais. Então é um endereçamento lógico de blocos, sendo que blocos, como a gente também falou semana passada, é um agrupamento de setores, é uma quantidade determinada de setores. Então, um bloco no, no, aqui no, para o kernel Linux, por exemplo, né, um bloco teria 4K, vamos dizer assim, 4 KB, né? Se eu não me engano, esse também era o tamanho no DOS, eu não tenho certeza agora, mas também não importa. O importante é que esse é um parâmetro do sistema operacional. Aliás, DOS e Windows não falam exatamente bloco, eles falam, tem equivalência, mas eles falam de clusters. Clusters também são agrupamentos de setores, tá? Então, essa é uma forma mais simples de você localizar um dado num disco. Só que para converter uma coisa na outra, exige um cálculo. Você tem que passar por BIOS qual é o endereço em termos de cilindro, cabeça e setor, mas você escreve, você faz a requisição do dado na forma de endereçamento lógico de blocos, LBA. Então, só para exemplificar, nós temos uma subrotina que vai ler determinado setor. Esse setor vai ser um número no formato, né, de endereçamento LBA. E aí eu preciso converter isso para CHS, que é como a gente chama essa outra forma de endereçamento, né, Cylinder Head Sector, CHS, para obter esses três parâmetros, cilindro, a cabeça e o setor, e aí mandar executar a função da interrupção correspondente, né, do serviço do BIOS correspondente à leitura de setores de disco. Esse é o trabalho da gente hoje. Essa é a dificuldade. Até que beleza? Deixa eu ver o que o pessoal está falando. E quando essas novas tecnologias como SSD, como fica para trabalhar com eles? É muito semelhante ao Thiago. Supondo que a gente está fazendo uso de uma. Está fazendo uso aqui de uma mídia dessas que seja em estado sólido, né, que o pessoal fala também, uma memória, na verdade, funcionando como disco, elas tentam, os controladores desses dispositivos simulam o funcionamento de um HD. Em princípio, existem tecnologias totalmente diferentes, mas a simulação do controlador de um disco real é feita já. Então, para efeito desses dispositivos, você está trabalhando da mesma forma que um disco, tá? Não há diferença. A Alice está dizendo que aí imagino que seja um trabalho do UFI usado para botar computadores atualmente. Aqui no Lost estamos trabalhando com BIOS MBR. Exatamente. Esse é o ponto. Mas eu também acho que existe os controladores, Alice, eu não tenho certeza disso, é uma suposição minha, baseado em tudo que eu ouvi até hoje. Os controladores desses dispositivos, como SSD, por exemplo, fazem com que o sistema, o hardware, enxergue essa memória como se fosse um disco comum, tá? Com determinadas características, e o endereçamento seria semelhante ainda, tá? Pelo menos no nível mais baixo da coisa, na hora de dar um boot, por exemplo, por um dispositivo desse. Agora, depois, como o sistema operacional vai trabalhar é outra história. Aí depende de cada kernel. Então, é isso mesmo, Alice. Também acho que é o mais plausível, foi o que eu ouvi até hoje, né? Se alguém tiver informações, deixa aí no comentário, mas preferencialmente vamos concentrar essas nossas contribuições, nossas descobertas, lá no repositório do Lost, né? No Codeberg. O link para quem está vendo pelo YouTube vai estar na descrição do vídeo, tá? Como é que a gente faz essa conversão então de um endereço LBA para um endereçamento CHS? Como eu falei, o objetivo é obter o número do cilindro, o número da cabeça e o número do setor onde está localizado o dado. E a fórmula é muito simples, na verdade. Tendo o valor LBA, vocês vão ver que para descobrir o setor, por exemplo, a gente tem que pegar o módulo da divisão do número do endereço LBA
pelo número de setores de trilha, um dos parâmetros que nós definimos no nosso código do BIOS, tá? Do boot. Tá? É só pegar essa informação por lá. E aí, esse resto dessa divisão aqui, ou seja, o módulo dessa divisão, é somado de 1. E isso significa que eu nunca vou ter aqui um setor zero, porque mesmo que essa conta aqui, o resto seja zero, somando 1 vai dar 1, e eu vou ter sempre o setor 1. Mínimo, né? Mínimo o setor número 1. Então a gente já viu que setor, nesse caso, não vai ter um setor zero. O setor que seria equivalente ao zero é o próprio setor do boot, tá? É um setor especial, 512 bytes também, tá? Aliás, tem um sistema por aí, né? Historicamente já apareceu o sistema que tinha o setor zero. Mas nós, nessa linhagem do PC, né, a gente não tem isso. Do IBM PC, né, claro. Enfim, isso é para achar o setor. Aí vocês vão ver que é interessante que para achar a cabeça a partir de um LBA, você vê que aqui é o resto da divisão mais 1. Aqui é o quociente da divisão. Ou seja, é o endereço dividido pelo número de setores por trilha. Aí você vai fazer uma segunda divisão para achar a cabeça, que é o número de cabeçotes que você vai ter, no caso de um disquete flop 1.44, né, de 3,5, são duas cabeças de leitura, né, das duas faces do disquete, uma para cada face do disquete. Então você vai pegar aí o resto da divisão pelo número de cabeçotes de leitura e escrita, né? E aí, para achar o cilindro, é a mesma coisa de cima, só que em vez de ser o resto, é o quociente dessa divisão, tá? Então, são três formuletas muito simples. A complicação, de verdade, só vai acontecer na invocação do serviço do BIOS, que é a interrupção 13, função 2, que é leitura de setor de disco. Tá? Essa função, eu posso até mostrar depois, mas não precisa, é só pesquisar nas nossas recomendações, vocês vão ler as especificações direitinho, int 13, AH02, é só procurar na nossa documentação aí. Tá? Vocês vão ver que é leitura de setor de disco. Obrigado aí pela inscrição, viu, Carlos? Valeu mesmo. Segundo essa documentação, não é. Veja bem, quando a gente está falando de usar os serviços do BIOS, é tudo muito simples. As especificações, a documentação é muito clara sobre o que vai aonde, que registrador que vai. Então, a AH a gente já sabe que vai o byte 02. Em AL, a gente vai colocar o número de setores a ser lido. E aqui eu acho que não é nem número de setores, eu acho que aqui é o número do setor. Ah, não, aqui, o CX, que é... E aí, o que está o problema? É o número de setores, está vendo? Ele quer essa informação em AL, a quantidade de setores ali. No nosso exemplo de hoje, nós vamos ler apenas um setor, tá? E vai ser o setor 1, ok? Mas a complicação está aqui. O CX... Registrador CX é um registrador de 16 bits, tem a parte alta e a parte baixa, né? Cada um com 8 bits, total 16 bits. Não é uma coisa contínua, porque o número do setor a ser lido é uma informação que se passa com 6 bytes, né? Desses 16. Os outros 10 bytes, né? Que seria... Desculpe, é isso mesmo. Os outros 10 bytes, de uma forma muito, muito embaralhada, é o número do cilindro. Cilindro, lembrando que cilindro é trilha, né? Então você vai ter no final das contas como escrever uma quantidade maior de cilindros do que de setores, né? E faz sentido, setores são divisões de cilindros, então são menores, a quantidade é menor do que a quantidade de cilindros, né? Mas veja que eu tenho 10 bytes para isso. E é de uma forma muito bagunçada. Por exemplo, o número setor vai no bit 0 a 5. 0 é o menos significativo, então eu estou falando aqui
Olhando para frente do seu monitor, é da direita para a esquerda, tá? Eu vou mostrar isso com detalhes, vocês vão ver que é legal. Do bit 0 a 5 desse registrador, da parte baixa do registrador CX, portanto CL, né? Nós temos o número do setor a ser lido. No bit 6 e 7 do CL, que é a parte baixa do CX, eu vou ter os dois primeiros bits, os bits mais significativos do número do cilindro. Então, essa parte ainda fica em CL. O restante do número do cilindro vai estar em CH, na parte alta do CX, dos bits de 8 a 15, né? Então, essa distribuição dessas informações é o que vai dar trabalho para a gente. Tá? A gente tem um dado de 6 bits e um dado de 10 bits, somando o total 16 bits, mas distribuídos de uma forma meio louca no registrador, que é o CX. Eu já vou mostrar como é que é isso. Mas só para continuar aqui das outras informações, que são as mais simples, por exemplo, o DL vai receber o número do drive, né? No nosso caso, 0 a 3 é disquete, né? E se for de 80 ou 81 em hexa, é HD. Cabeçote, ó, DH é o número do cabeçote da informação. E isso tem que ser calculado, né? São as três coisas que têm que ser calculadas, enfim. E em BX. Com o BX sendo o offset, né, do segmento extra ES, né, nós colocamos o endereço do buffer. Buffer aqui representando o endereço onde os dados lidos serão escritos, tá? Então esse é o endereço do buffer. No nosso caso, nós vamos usar para escrever essa informação um endereço na memória que vem imediatamente após os 512 bytes do nosso código do MBR, né, carregado na memória. Lembrando, o primeiro setor é carregado na memória no endereço 7C00 e é executado. São 512 bytes. No byte 513, nós vamos usar para escrever o que tiver no disco. Não confunda o que está na memória com o que está no disco. São duas coisas distintas, tá? Nem tudo que está no disco vai para a memória. O que vai para a memória? Apenas os 512 bytes iniciais do seu disco, que é o setor de boot. Tá certo? Fala, Galo. Perdeu nada, cara. Aqui você só ganha. Boa noite, Antijoão. Deu para entender isso? Vamos explorar um pouquinho mais essa complicação do CX, só para vocês visualizarem melhor o que eu estou querendo dizer, tá? Aqui é o CX. Veja, ele é CL, a parte baixa de CX, e CH, a parte alta de CX. Os seis primeiros bits, nós temos o número do setor. Aí aqui, ó, esses dois bits são os bits mais significativos do número do cilindro. E o restante do número do cilindro está aqui em CH. Isso a gente vai ter que transformar com código. Não adianta. A gente vai ter que fazer essa transformação. Ô, Tanque, fala. Quanto tempo, cara? Tá mais tranquilo hoje? Tava na correria aí, no trampo, né, esses dias? Bom, e o que que retorna? O que que esse serviço retorna? Em AH vem um código de erro sendo 000 é sucesso, né? E no caso óbvio, né, no endereço que a gente especificar para escrever o dado lido, a gente vai ter o dado lido. É meio que óbvia essa consequência. Pois é, hoje está melhor, fiz as entregas. Que legal, cara, que legal. Tá, beleza? Deixa eu então passar aqui para a câmera cheia. Para a câmera cheia, não, para janela full screen, né? Porque eu quero mostrar o código aqui para vocês. Veja, eu já falei para vocês, só um pouquinho.
Eu já falei para vocês semana passada, inclusive, que eu já fiz esse programa funcionar. Eu já tenho um código para apresentar para vocês, né, para o que a gente quer fazer hoje. A minha dúvida é, o que vocês acham que vale mais a tempo, dado o curto tempo que nós temos hoje, né? O que vocês acham que seria mais produtivo? Eu apresentar o código que eu escrevi ou ir olhando aqui na minha colinha e digitando de novo e explicando linha por linha? Eu acredito que vai ser mais interessante a gente pegar o código e eu simplesmente analisar com vocês o que já está feito. Mas eu aceito sugestões aí do chat. É mais rápido, né, Alice? Eu também acho. Acaba sendo mais produtivo ver qual foi a decisão direto, né? Bom, apresentar o código pronto e explicar. O tanque também topa essa linha. O que você acha, Daniel? Galo, o que você acha também, Galo? Prefere ver o código pronto ou ver digitando? Porque tem gente que tem prazer nisso, né? Me ver digitando. Melhor focar na... Valeu. Melhor focar na explicação. Penso mesmo. Melhor ver o que já tem pronto. Depende. Na verdade, depende da velocidade. É que é muito código, viu? Por isso que eu estou perguntando. Olha só o que a gente vai ter que fazer. Esse aqui é o código da semana passada, tá? Isso foi o que a gente fez na semana passada. A gente viu como isso aqui funcionava. Tem gente que ficou com dúvida em relação a isso daqui, mas só para lembrar, esse jump aqui ele tem um duplo propósito. Na verdade, faz parte da especificação que esses 3 bytes tem uma instrução de short jump, seguida de um nop. Tá? O que se espera encontrar nos primeiros bytes do disco é isso, nos 3 primeiros bytes do disco é exatamente isso. E a razão de esperar isso é que todos esses dados que a gente está definindo aqui logo no começo, eles precisam ser definidos no começo também, né? E se não houvesse esse salto, esses dados seriam entendidos como código a ser executado. Tá? Porque... código e número é a mesma coisa, então esses dados seriam interpretados como código, tá? Então essa é a razão. E eu faço esse short jump para o main, né, justamente para que a execução salte direto para o início do que de fato é código. Tá? Mas enfim, isso foi o que a gente fez semana passada, a gente já testou, eu fiz até uma montagem de uma imagem aqui com um novo script que eu estou usando, ainda não está publicado, ainda estou fazendo no diretório TMP aqui, tá vendo? Estou usando o diretório temporário para fazer as experiências, e à medida que eu vou ficando seguro quanto ao resultado, eu vou publicando lá no repositório. O Carlos falou tal. A Alice está dizendo aqui, deixa eu mostrar aqui, ver se vai aparecer. Vai aparecer, ó. A Alice está dizendo que nisso de ler o disco com o int 13, ele seta carry flag caso algo dê errado. Isso mesmo. Acho bom por isso na Wiki. Não, a gente vai colocar porque tem que estar no código. Todo o código está documentado já, viu, Alice? Então isso você vai ver, tá? Isso vai ver implementado. O Gnicu também acho bom apresentar o código e depois explicar passo a passo. Vamos fazer isso então. Mas só para vocês terem uma ideia, a gente precisa criar aqui, só para fazer essa experiência, 4 subrotinas. A última é mais fácil, que é a impressão de texto. Tá? Essa subrotina é para imprimir uma mensagem de erro, né, que é essa daqui que eu já coloquei, ó, ERR disk read, tá? Caso aconteça isso que a Alice está falando aí, do carry flag e tal, né, não baixar carry flag. E beleza, faz a impressão dessa mensagem e aí fica aguardando você teclar alguma coisa para rebootar o computador, tá? Então, isso aqui é a parte fácil, nem perdi tempo com isso, assim, int 16, leitura de teclado, né, de tecla, né, e ao receber a leitura da tecla, simplesmente faz esse jump para o FFF,
É 0000, que eu usei inclusive no meu joguinho lá de adivinhação para dar o reboot, né? Também no computador, né? Tecle Enter para reiniciar, né? Eu fiz essa implementação dessa forma também, tá? Bacana. E além disso, a gente vai ter a chamada dessas subrotinas. Na verdade, a chamada é da subrotina Disk Read. Veja, Disk Read, que foi aquilo que a gente viu da int 16, tá? Da int 13, a H12, a H2, tá? É o que a gente está vendo aqui, que vai ser a subrotina Disk Read. E só que, como eu falei, aqui os dados têm que vir em CHS, mas a gente vai fornecer aqui na chamada, né, para na hora de ler, a gente vai fornecer em LBA. Então tem que ter uma outra rotina para converter LBA para CHS, tá? E caso, e ainda tem mais, né? E a gente também precisa reiniciar a unidade de disco no caso de retentativas. Quando você tenta fazer a leitura novamente, algumas situações é recomendado que faça pelo menos três leituras, né? É preciso reiniciar a unidade de disco. E se não der certo, aí manda mensagem, termina e reinicia o computador. Tá? Então é isso que a gente precisa escrever naquele código que a gente já começou na semana passada, definindo o registro do FAT12, tá? Os registros do FAT12, os campos do FAT12, na verdade. Ok? Então beleza, eu vou simplesmente fechar isso aqui. Não precisava salvar, porque o que eu vou fazer é um move do loader-2.asm, né, para loader. Então vai ser o nosso novo loader.asm. Ok? Beleza. Repetiu a abertura do Vim. Você vê que é o mesmo código até aqui. E de repente aparece o ler segundo o setor do disco, que na verdade é o setor 1, né? Eu já vou falar sobre isso. O que a gente vai invocar é a subrotina disk read, que está aqui embaixo, tá chegando nela, aqui ó, disk read, que tem a ver com aquela, com aquele serviço int 13 AH2, né? E nessa leitura do disco, a gente vai precisar de uma subrotina para converter LBA para CHS, né? E as outras vão aparecer. Vamos começar com a chamada da função da subrotina. Cadê a chamada? Porque de acordo com o que a gente viu nas especificações aqui, né, o que que a gente precisa passar? Bom, AH02, isso daqui a gente não precisa fazer aqui. Deixa para fazer na subrotina, porque tem que processar um monte de coisas antes. Então a gente vai aproveitar o AX, né, o próprio registrador inteiro, e vai marcar um aqui, tá? Essa informação vai para o devido registrador no momento certo, mas a gente vai passar para a rotina no registrador AX. O que tem em DL? O que que DL tem que receber segundo as especificações? Ó, DL, o número do drive, né? Então aqui de 0 a 3, se for disquete. No nosso caso, é o EBR DN, ou disk number, né? Que está já definida aqui esse dado, né? Através do EBRDN, aqui, ó. O valor que a gente vai passar é zero, só que está pegando direto aqui do campo do registro FAT, né? Então, beleza, é um byte que a gente vai passar para lá. Então, isso vai para DL, é esse número zero, no nosso caso, que está vindo para DL. CL, que tem em CL, né? Que a gente tem que mandar em CL, ó. Na verdade, não, a gente não vai mandar nada especificamente nesse momento. Ainda precisará ser transformado LBA em CHS para ter alguma coisa em CX. Mas a gente vai usar o CL temporariamente para mandar
o número de setores, né, que no final das contas tem que parar em AL. Então, CL1, que é para ler. Aliás, é o setor que a gente quer ler. Desculpe, está aqui. Esse é o número do setor que a gente quer ler. BX, e como a gente já definiu aqui em cima, né, a gente zerou o segmento de estendido, né? Segmento de dados estendidos, ES, a gente atribuiu a X, que é zero, ó, que é zerado. Então, já está, o segmento já está definido como zero, né? Então, a gente pode simplesmente passar. Cadê minha chamada? Me perdi aqui um pouquinho. Achei. A gente pode passar apenas o endereço de BX aqui, né? E é um rótulo que eu chamei de buffer. Lembra, eu disse que eu quero escrever na memória no endereço imediatamente após ao término do meu, de onde está na memória o meu setor de boot, depois dos 512 bytes do meu setor de boot. 7C00 mais 512 mais 1, né, vai dar o 7E00. Mas eu não vou escrever isso diretamente, eu vou usar um rótulo que eu vou criar. Isso aqui é um macete que vale a pena ver, né? Criando esse rótulo aqui no final. Para que endereço tá apontando esse buffer aqui depois de carregado na memória? 7E00. Porque é justamente depois de quem? Dos 512 bytes do meu setor de boot, do meu MBR. Deu para entender por que que eu botei apenas um rótulo buffer aqui no final? Não é verdade, Alice? Também acho. Deixa bem limpo, bem organizado, tá? Então, esse é o contexto da chamada das subrotinas que nós vamos fazer agora. Não tem por que fritar o espaço do setor de boot. É isso aí, Tanque. Tá legal? Então, ficou bem grande o código, tá? Mas o contexto da chamada ficou claro. O que que eu tenho que passar então? Basicamente são essas informações. Qual é o endereço? LBA, o setor 1, que é o para ser lido, né? O número do setor a ser lido, e o endereço de onde vai escrever a informação, que é ESBX, né? E o número do drive que passar aqui. Definidas essas informações, faço a chamada de disk read. Então, beleza. Vamos lá para disk read. Eu devia estar usando aqui barra alguma coisa, não? Vamos rolar mesmo, que rolar é bonito, tá? Rolar dá vida à nossa transmissão. É cheio de rolação. Vamos lá. O objetivo aqui é ler o setor de um disco dessa subrotina. Aqui eu repeti o que está nas especificações, não tem nada de diferente. Só que eu estou especificando por onde eu vou receber esses dados. Então, o que que eu estou recebendo em AX novamente? O endereço LBA. CL é o número de setores que são lidos. DL, número da unidade de disco, e BX, onde escrever. Tá? Simples. Essa informação que está em CL, veja bem, deve ser passada para AL antes de chamar a interrupção. Então, a DH vai receber o número do cabeçote depois da conversão. LBA precisa ser convertido para CHS. E esse endereço é o que menos dá trabalho para a gente, onde escrever. E vai retornar em AX o código de erro se carry flag igual a 1. Olha aqui, Alice. Né? Se carry flag for igual a 1, tem que ver o código de erro. Zero é sucesso. Tá? Tudo isso tem naquela tabelinha que a gente usa aqui para das interrupções, tá? Do BIOS. Rotina básica, ó, não tem, como eu falei, não tem muito o que inventar. Eu só vou salvar todos os registradores. Né, porque aproveitando que eu tenho poucos, né, estou trabalhando com 16 bits, então aproveitando, vamos botar logo todo mundo na pilha com um push-A. Vai pegar todos os registradores de propósito geral: AX, BX, CX, DX, RBP, RSP, tudo isso vai ser guardado lá na pilha, numa determinada ordem, e no final
da execução dessa minha subrotina, eu faço um pop A aqui no final, antes de dar o retorno, né, o hatch, eu restauro todo mundo com pop A. Simples assim, tá? Sendo bastante objetivo, não vejo por que eu ficar especificando apenas aqueles que é tudo uma pechincha, né? Tudo que salvar é economizando aqui. Apesar que tá, não usa muito. Eu vou mostrar como vai ficar esse BIOS aqui, esse boot compilado, montado. Os 512 bytes, você vê que não está ocupando quase nada, apesar de ser um código longo e complexo. Mas vamos prestar atenção no que eu estou fazendo. Ó, eu estou mandando para a pilha, apesar de já ter mandado CX, por uma questão de sequência, depois para eu resgatar, eu vou mandar CX de volta também para a pilha. Tá? Novamente para a pilha. Vai ficar no topo da pilha. Então, independente disso já estar na pilha, já a contagem de setores ali será colocada no topo da pilha por conta da conversão de LBA para SHS, que vai alterar, vai usar o CX para registrar o quê? O endereço no sentido de ter um setor e um cilindro. É isso que vai ter na conversão, né, em CX. Por isso que a gente precisa salvar ele na pilha ali. E feito esse salvamento inicial, olha só, a gente já chama direto o LBato CHS, que é outra rotina que eu fiz aqui em cima, tá? Ao chamar essa rotina, o que que a gente vai ter? Ó, AX, no caso chamando essa rotina, AX vai receber o LDA, vamos ver se é isso, ó, AX LBA, CX recebe cilindro e setor na. Eu acho que isso aqui é retorno, tá? Isso aqui vai ser o retorno. O que que eu tenho em CX? Cilindro e setor vai ser o retorno. DH recebe a cabeça, né, também como retorno. E DL continua com o número da unidade, não vai ser alterado. Tá? Então no final eu vou ter isso. AX vai ter LBA, CX cilindro e setor, DH recebe a cabeça e DL continua com o número da unidade. Tá certo? No nosso caso é isso. A gente não está fazendo nada no sistema a não ser dar o boot ainda. Então não tem nada mesmo. Está que está limpinha, dá para usar. E a gente tem na ordem de 32K, se eu não me engano, entre o 7C00 e a tabela, as variáveis do BIOS, né? Mais para o início dos endereços mais baixos da memória. Dá uma faixa, se eu não me engano, de 32K. É bastante espaço para usar. E aqui a gente está falando de dados que tem no máximo 1 byte, 2 bytes. Esses registradores têm 2 bytes, 16 bits, né? Palavras. Beleza? Então vamos dar um pulo aqui de LBato STS, sabendo que depois eu vou ter essas informações nesses registradores. E aí é somente aí que eu vou fazer a invocação da interrupção 13H2, tá? O Genico está dizendo que chegou meio atrasado no projeto, mas qual é o objetivo final? Apenas uma tela de terminal? O objetivo é aprender, cara. Dá uma lida, assiste o que a gente já fez, se atualiza. Você vai ver que o nosso objetivo é aprender. O próprio nome do sistema operacional do projeto é Learning Operating Systems Together. É cada um contribuir aqui com um estudo, nesse nosso estudo, de como um sistema operacional é feito, como é essa coisa de iniciar um sistema operacional, como que a gente faz para sair do boot, para executar um código qualquer, como que começa a fazer um kernel. Esse é o objetivo. Se é terminal, interface gráfica aqui, não é o nosso caso, tá? O objetivo é importante. Porque o pessoal tem uma visão de sistema operacional muito limitada. Acho que o sistema operacional é o Windows, Linux, macOS, acabou. Não, o sistema operacional é qualquer coisa que faça um computador tornar-se operacional, operável, tanto para efeito de desenvolvimento de software para um computador, quanto para o uso final.
Então, desenvolver um sistema operacional é algo muito mais profundo do que você instalar um Linux, um GNU/Linux, instalar um macOS, um Windows, entendeu? É muito mais profundo que isso. Você tem o um sistema operacional até em geladeira, né? É claro que hoje em dia estão usando o Linux como kernel ali, né? Mas desses embarcados. Mas você pode desenvolver o seu. Isso é um sistema operacional, né? E é verdade que muita gente tem ficado confusa em relação a isso. Não é só você não, né? O objetivo é o caminho, não o resultado. Isso aí, Tanque. Imagino que depois cada um de nós pode ter uma noção melhor e montar a própria de qualquer jeito que cada um quiser. E exatamente esse é o espírito. Aqui eu não estou dizendo que é para fazer, para chegar a um lugar específico e porque esse é o que deve ser o destino. Não. Aqui você aprende a tomar as próprias decisões. Se a pessoa está acompanhando você, não estou falando especificamente essa pessoa que fez a pergunta, né? Muito a propósito, por sinal. No, no, a questão aqui é que a gente trabalha para que cada um tenha condições de alçar os próprios voos, sem dependência de nós, nem nada disso. Realmente fazer o sistema pensar, computar é uma coisa muito tenebrosa. É interessante até porque a primeira máquina, assim como a do Turing, né, o objetivo dela era só calcular. O nosso aqui vai fazer algumas coisas. Nós podemos daqui, por exemplo, depois de hoje, que é na semana que vem, a gente vai fazer, além de ler o setor, carregar alguma coisa para executar. Esse alguma coisa para executar, que vai carregar em outro setor do disco, a gente já pode chamar de kernel. Não é legal? Ainda mais se isso for, como a gente está estruturando aqui, né? Se isso for um arquivo no formato DOS, né? Não no formato do sistema operacional DOS, mas as especificações de formato de arquivo FAT, que é o formato do DOS, né? Você vai ter um arquivo que você vai poder executar. Esse arquivo pode ser um joguinho qualquer, por exemplo. Só isso. O nosso sistema pode terminar num menu para carregar vários joguinhos que tem ali no disquete. Só isso. Já é um sistema operacional. O Unix começou como sistema de arquivos e um shell. Entendeu? E para carregar um joguinho do que o Ken Thompson gostava. Formato COF, formato ELF, outra disciplina. Ou até o formato Blau, formato Tanque, formato Alice, né? E são vários estudos. Olha quanta coisa interessante para a gente estudar e aprender, né? Sem a gente definir muito, sem ficar preso, né? Ao que a gente já conhece, né? O que está pronto. E a grande diferença da formação de profissionais que eu vejo, não profissionais, vamos colocar assim, de pessoas que têm alguma formação para trabalhar com tecnologia, uma das grandes diferenças é que talvez com aquela ilusão de que é necessário ter muitos recursos para fazer coisas geniais, para ser criativo, aqui a gente está refazendo o passo dos gigantes que a gente admira e desenvolvendo as mesmas competências. A gente não quer pensar, ah, mas que já tem isso, já tem aquilo. Dane-se o que tem, porque de onde que vem inovação se você não começa, não sabe fazer do zero as coisas? Fazer do zero é a melhor oportunidade que a gente tem para reinventar, redescobrir, né? Oferecer para o mundo uma coisa nova, uma nova visão, uma nova solução. Mas se você não sabe o básico, você só fica ali copiando o que já tem e aprendendo a tecnologia de uso final, além de obsoleto daqui a 2 anos, no máximo, daquilo que você já sabe, você nunca cria nada, você só repia, se repete, você é um copiador, né? Aqui não, aqui a gente está ganhando autonomia, maioridade de consciência. Né? Vamos lá, vamos seguir adiante aqui. Legal seria melhor ainda se der para executar, compilar alguma linguagem de programação. Nossa, tem muita coisa que a gente pode fazer. A gente pode criar compilador, a gente pode criar tudo se quiser. Mas o importante é a gente parar aqui para estudar. Esse é o ponto.
Né? Por enquanto eu tenho saúde e disposição e tenho ainda algum apoio da comunidade para me propor a ficar aqui conduzindo esse aprendizado, né? Vocês me dão a honra de conduzir esse aprendizado. Mas o aprendizado mesmo é de cada um e é importante que a gente tenha, que vocês demonstrem interesse, né? E apoiem. Isso é muito importante, sim. Fazer de novo do zero, se apoiando em ombros de gigantes como Ken Thompson e Brian Kernighan. É isso mesmo. Meu ídolo no design de linguagens. Vamos botar aqui na janela. Vamos ver então, ó. A gente parou aqui. Vamos fazer essa conversão aqui antes de seguir adiante para fazer a chamada da interrupção, tá? Beleza, vamos pular porque está aqui. Eu fiz esse primeiro, né? Essa conversão. Não é difícil, mas é complicado. É complicado, ela é emaranhada, mas ela não é difícil de fazer. Basicamente, o que eu estou fazendo é salvar esses dois registradores, AX e DX, né, que é o LBA original, e o número da unidade que está lá no DL. O que tem em DH não importa muito, né, porque vai retornar ali depois é o cabeçote. Né? E aqui estão aquelas contas que a gente vai ter que fazer, que eu mostrei no início. Basicamente é isso. Bom, como que a gente vai fazer isso? Ó, a gente vai usar um monte de divisão e resto, né? Aqui, por exemplo, já é o resto da divisão dessa divisão aqui de baixo. Se eu fizer essa divisão aqui com a instrução div, por exemplo, o meu dx vai receber o resto. Então, eu tenho numa única operação, que é a operação div, é que não importa quais que eu estou fazendo, eu vou ter esses dois parênteses aqui, o módulo da divisão de LBA pelo número de setores e a própria divisão de LBA pelo número de setores por trilha. Então, eu tenho essas duas informações de cara com uma única divisão. Evidentemente, como o resto vai, isso aqui é o resto, o módulo vai para DX, DX precisa ser iniciado antes de cada divisão. Isso aqui é importante. O conteúdo de DX depois de uma divisão, e ainda mais quando a gente modifica aqui, como faz aqui um incremento, né? Porque é DX mais um, aqui ó, é mais um. Então, aí o conteúdo ali pode ser totalmente imprevisível numa próxima divisão, tá? Ele não é alterado completamente, enfim, pode dar encrenca, e dá mesmo. Aliás, eu tive encrenca e eu me convenci. De fato, eu preciso zerar o DX antes de fazer cada uma das divisões. Porque nós temos que fazer pelo menos duas divisões. A primeira é para achar esse daqui. A segunda é para achar o número do cilindro, né? Que é a partir dessa divisão aqui. Então eu tenho que fazer duas divisões, eu preciso de dois restos, o resto dessa divisão e o resto dessa divisão. Mês que é humilde, mas vou te mandar, cara, isso é muito legal, viu? T8 Hugo, muito obrigado, cara. Muito obrigado. É muito importante o apoio que vocês dão mesmo. Beleza, então vamos fazer aqui, ó. Procedimento: salvei AX e DX na pilha, mais coisa para pilha, tá vendo? Estou empilhando. Zerei DX, porque eu vou receber o resto nele, e faço a primeira divisão. BPBSPT é aqui em cima, ó, SPT, olha aqui, ó, setores por trilha. É algo que eu já defini nos registros do parâmetro de BIOS, né, do bloco de BIOS. Então tá aqui, ó, vai ser esse valor 18, ok? 2 bytes. Pior que tem, eu esqueci do atalho aqui que você vai e volta. Eu acho que é o acento grave que você vai e volta do ponto que você estava. Mas enfim, tá? Então aqui são 2 bytes. Então estou pegando essa Word, né, a partir deste rótulo. Por isso que eu preciso colocar o Word. Aqui no NASME não tem a palavra PTR, né, pointer. Se eu não colocasse o Word, esse rótulo faria referência apenas ao início de uma série de dados e o montador não saberia onde terminar para fazer a divisão, né?
Então, a gente define que a gente vai ler 2 bytes a partir deste endereço e o valor que está nesses 2 bytes vai ser dividido por, vai ser ax dividido por isso. Então, vai ser ax que tem LBA dividido por 18, que são esses 2 bytes aqui. O quociente vai para ax. Né, o AX é modificado, então o quociente, essa divisão, vai ficar em AX e DX vai receber esse módulo aqui, que é o resto. Tá? Então, essa primeira parte já está resolvida, já tem essas duas informações em AX e em DX. Aí eu vou calcular o setor propriamente dito, porque setor, o S aqui, é o resto mais um. Então, incrementa dx, é o resto mais um. E eu vou salvar o valor atual de dx em cx, porque os bits, os bits de 0 até 6, se não me engano, né, os primeiros bits aqui de dx, né, da parte baixa de dx, vão fazer parte dessa informação, porque veja, não, eu não achei o número de setores do setor. Esse número de setor tem que ser escrito em CX. Então eu já passei para lá. Só que eu vou precisar fazer outras contas. Eu vou aproveitar, então já deixo ali em CX essa informação, mas eu vou zerar novamente DX para fazer outra divisão. NH é o número de cabeças. Também está lá em cima, tá? Aqui, ó. 25, tá? NH, número de cabeçotes. É 2 ali, ó. No nosso caso está especificada a palavra, 2 bytes, né? Da palavra com o valor 2. E aí está a próxima divisão. Estamos aqui, tá? O resultado disso vai ser o quê? Vai ser o que a gente já dividiu, dividido novamente, ou o resto dessa nova divisão. Porque a gente está pegando novamente ax. Ax já tem a divisão, ó. Ax já tem essa divisão. E a gente vai dividir novamente. Está fazendo essa outra divisão aqui, tá? E vai ter esse outro resto em dx. Aí beleza, o registro do número da cabeça. Eu vou pegar a parte baixa de DL e passar para DH, porque DH é quem vai receber o número da cabeça, tá? E mais para frente, mais abaixo aqui, né? DH. O DH tem que receber isso mesmo, vai ficar aqui. Tá, não aparece aqui, mas DH tá aqui. Ó, DH, número da cabeça. Tá? Tá aqui. Beleza. Eu tava aqui. Passei então a parte baixa de DX para DH, porque esse já é o número da cabeça. Esse módulo aqui. Isso aqui vai dar o número do cabeçote. Tá na fórmula, ó. Número do cabeçote. Tá? Número da cabeça da localização do nosso dado. Aí eu tenho ajuste do conteúdo de CX, setor e cilindro. O setor já está lá, tá? O setor já está lá na. Ah, não, peraí, peraí, peraí. Aqui no cálculo. Ah, tá certo. Aqui é a cabeça, header, e aqui é S, certo? Vamos ver se a gente faz o ajuste aqui. Deixa eu ver se eu me lembro. Eu vou passar a L, que é o 8 bits mais baixo do número do cilindro, para aqui, ó, o número de cilindro, que é o quociente dessa última divisão que a gente fez, vai passar para a CH, para a parte alta do registrador C. Aí eu vou deslocar, deixa eu mostrar, acho que eu vou ter que desenhar isso aqui porque é difícil de visualizar. Deixa eu fazer aqui rapidinho nesse ponto aqui para vocês visualizarem. Então, ó. Eu não sei o que que tem, não importa qual é o dado. O importante é o seguinte: imagina que eu escrevi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bits aqui. Esses 8 bits, x qualquer, estão em CH. Tá? A partir daqui eu tenho
sei lá, Y, Y, Y. Aqui eu acho que deu certo. 4 mais 1. Ó, beleza. Só deixa eu comentar aqui para ficar certinho. Tá? O que eu preciso fazer é. Então vamos ver aqui, ó. Passei AL para CH. Então tá aqui a informação em AL. Aí são 8 bits. O que, que eu vou fazer? Eu vou deslocar em 6 bits o conteúdo de AH. Espera um instantinho. Deslocar o que está lá em AX, tá? Eu vou deslocar 6 bits para a esquerda. Então eu vou pegar, aliás, aqui era AX, tá? Desculpe. Aqui é AX. Ok? Aí eu vou deslocar isso aqui para a esquerda. Fazendo isso, ó, que vai acontecer é. Em H só, desculpe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pô, apagou tudo, caramba. Por que que tá fazendo isso aqui? 2, 3, 4. Toda essa outra parte aqui vai ser preenchida para a esquerda, é isso mesmo, né? É até confuso para mim. Mas beleza, desloquei a H, né? Fiquei com esses 2 bytes aqui, 2 bits, certo? E o restante zerado. Para onde que eu vou mandar isso? Vou mandar para a parte baixa de CL. São os 2 bits mais altos, desculpa aqui, do meu número de cilindro. Tá? E é isso que vai ser mandado para CL. Shift left, Alice. Desloca bit a bit para a esquerda. Ah, com certeza, faltaram 2 zeros aqui. Aqui. Certo? Exatamente, multiplica por 2 cada shift para a esquerda, é isso mesmo. É por potência de 2 também, né? É potência de 2. Isso. Mas isso aí é outra história, tá? Então, fiz esse deslocamento e eu posicionei isso em CL, ou seja, onde eu tenho que ter realmente esses 2 bits mais significativos do número do cilindro, tá? Então, fazendo esse deslocamento, o que eu tenho é a parte baixa a parte alta do número do cilindro. Aí eu vou restaurar o número da unidade, pop AX. Vou passar o número de volta para DL. Aqui eu já tinha passado para CH. Cadê o CX, o DX? Eu já tinha feito isso. Aqui, ó, AL eu já tinha passado CH. Tá? Ou seja, a parte baixa do AX eu já tinha passado para a parte alta, que é o restante do endereço do cilindro, né, do número do cilindro. E com isso eu fiz o ajuste. Eu não sei se ficou muito claro isso, porque está explicado aqui, ó. Desloca a parte alta de AX 6 bits à esquerda, inclui 2 bits mais altos no cilindro dos bits, no ICL, e de 7 a 6, né? De bits de 7 a 6 de 6x, já contém o setor nos bits de 5 a 0, né? Que foi quando a gente fez esse DX, CX aqui, tá? Move o que está em DX para CX. Então já tinha 6 bits lá, eu estou passando apenas os restantes 10 bits, mas fazendo essa troca aqui. Enfim, aí eu só vou restaurar o valor original de AX, né? Enfim, o topo da pilha, né, para AX. Vou mover, isso aqui é importante, porque eu tenho que passar o número da unidade de volta para DL, né? Porque DL aqui embaixo a gente vai ver, aqui embaixo não, mas é mais fácil, é mais interessante ver aqui, né? Que DL tem que ter o número do drive, tá vendo?
Então eu devolvo para DL esse valor e aí é que eu restauro o AX de verdade, né? Pop AX devolvo quem? LBA para o AX, que é o que está no topo da pilha nesse momento. Beleza, retorno, caio aqui, já com essas informações recebidas. E aí é sopa no mel. Vou fazer salvar de novo o que está lá em AX, né? Que no caso é a quantidade de setores a ler antes de CL para AX e AL. Tá? Então estou recuperando aqui esse CX aqui. Só que eu estou passando para AX a informação de CX. Por que que eu estou fazendo isso? Porque é em AL que está o número de setores, né? Então eu preciso fazer esse pop aqui para AX. O LBA já não é mais. A informação do LBA já está registrada, já cumpriu com a sua função, depois que ela foi transformada naquilo que o BIOS precisa para localizar o endereço no disco, que é o CHS. Então, apesar de eu ter devolvido o LBA novamente, ele já não é mais necessário. Por isso que eu fiz um pop para AX aqui novamente, né? Justamente para pegar em AL. Né, o número de setores a serem lidos. No nosso caso vai ser apenas um nesse exemplo. Né? A H tem que receber 2, que é a função da leitura de setores. DI vai registrar a quantidade máxima de tentativas que a gente vai fazer, porque, segundo as especificações do manual, é importante que, se você não ler uma de primeira, né, que você faça mais duas ou três, duas tentativas, tá? E isso é com base na carry flag, para ver a carry flag que vai registrar eventuais erros. Então, na verdade, o que eu vou fazer, aqui é uma outra coisa muito interessante, né? Aqui é apenas a quantidade de tentativas, e DI vai ter apenas uma quantidade. Não tinha mais registrador, porque para eu usar, usei DI. É literalmente isso. É só acompanhar, cara, e tentar. Quanto mais você praticar, mais você entende. Parece difícil, mas é só enrolado. Tem uns macetezinhos, né? Mas não é difícil, não. Aqui eu estou só definindo uma quantidade de tentativas no registrador DI. E, de novo, estou usando por falta de outro registrador, tá? Vou fazer dele o nosso contador, já que o CX precisa estar liberado. Que eu vou fazer? Eu vou subir a carry flag com essa instrução STC para subir a carry flag, que é set carry, tá? O nome dessa instrução, set carry. E vou fazer a interrupção 13, que é para invocar o serviço que a gente quer invocar, esse serviço de leitura de setor, tá? Que, como está aqui, o código de erro vem, mas esse código de erro é só se a carry flag subir. Se der tudo certo, a carry flag vai descer. Por isso que a gente vai fazer aqui o jump condicional, verificando o estado da carry flag. JNC é jump if not carry flag, not carry, tá? Se a carry flag zerar, sucesso, salta para o fim da rotina. Então, se não sub, se tiver zerada aqui, eu subi a carry flag, mas se depois da interrupção carry flag descer novamente, né, ficar zero, eu já salto para o final da minha rotina, que é simplesmente a leitura já foi feita, tá? Mas se não subir, se não descer, né, se não zerar, eu faço um disk reset, como eu falei, é necessário. Basicamente é a chamada de um outro serviço, é o AH013, desculpa, é o mesmo serviço 13 com outra função, que é para reiniciar o controlador da unidade de disco, tá? Também, ó, estou setando carry flag e aqui eu vou fazer também, né, algumas tentativas, tá? Desse caso aqui, aqui eu acho que é uma vez só que eu estou fazendo o teste, exatamente. Porque aqui não é uma questão de tentativa, porque eu não estou lendo. Eu vou tentar fazer o reinício do registrador, mas se a causa, por exemplo, for um problema no controlador do disco,
Aqui eu já vou saber, né? O sistema já vai saber, né? Então, se não zerar a carry flag aqui, eu já caio direto no erro de disco, tá? Onde que eu tenho que fazer tentativas, né, de leitura é aqui. Por isso que eu tenho essa contagem de 3 e esse retry aqui para fazer várias, né, 3 tentativas. Beleza, reiniciou o controlador do disco, tá? Vou decrementar a contagem, então de 3 vai para 2, vou verificar se DI já está zerado, no caso com o teste DI, DI, né? E se não tiver zerado, eu tento de novo, vou cair aqui, vou subir a carry, vou fazer o int 3 novamente, porque eu não mexi nos registradores, né? Eu tenho os mesmos dados, é só chamar a interrupção novamente. E vou ver de novo se carry flag desceu. 3 vezes não desceu, aí aqui ó, vai dar 0. Aqui é só jump se não for zerado, né? E então eu vou chamar direto call disk error, que vai fazer a impressão da mensagem e aquela coisa de pressione uma tecla para rebootar, né? Para reiniciar. Basicamente é isso, tá? E acabou. Como eu falei, não é complicado. A parte mais difícil é essa da conversão, porque eu tenho que obter esses dados aqui. Isso é moleza. Essa parte das contas é moleza. O difícil é você ajustar o seu cérebro para bolar uma solução para fazer esse deslocamento de 6 bits para lá e para cá, 2 bits do número do cilindro vai para um lado, os outros 8 bits vão para o outro. É essa a parte que enrola, mas a conta em si é muito simples, tá? Deixa eu ver o que o pessoal está falando aqui no chat. O pessoal está falando, não entendeu direito a razão para subir a carry flag, o galo, né? Galo, eu vou subir a carry flag para deixar ela em estado alto, porque o int 13 tem que zerar a carry flag. Então vai ser, a minha verificação vai ser feita dessa forma. Eu subo propositalmente, eu seto a carry flag para que o int 13, a chamada da interrupção ali, abaixe a flag no caso de sucesso. Entendeu, o Carlos? O Galo? Deixa eu ver o que o pessoal está falando para ele aqui, provavelmente. Para ali, estou fazendo o mesmo, estou começando a entender algumas coisas. Carlos, se a interrupção der erro, ela mesma não subiria a carry flag? Boa pergunta. Em tese, sim, ela subiria, mas eu acho que ela não desceria. Não, desculpe. Eu acho que ela desce só. Eu acho que ela só zera. Eu acho que ela não afeta a carry flag, porque essa verificação, inclusive, é receita de bolo, tá? De fato, você tem razão em questionar isso. Eu não tinha pensado por esse lado. O fato de subir a carry flag antes de fazer a execução para ela zerar, eu acho que é só para a gente ter controle, viu, Carlos? Deixa eu raciocinar aqui com calma, para eu ver se o que eu estou pensando faz sentido. Só um segundinho. Eu tenho, vou fazer um JNC. Se a flag já estiver alta por outro motivo, não importa, que se der tudo certo vai baixar. Eu acho até que você tem razão, viu, Carlos? Eu acho, o Galo, acho que você tem razão. De fato, apesar de estar na receita de bolo, isso aqui é meio que a gente pega das especificações e tal, e muita coisa é meio, vem propagando por gerações e gerações. Mas de fato, essa coisa de subir a carry flag antes, eu não sei se tem alguém antes que pode alterar, ou se ela pode... Não tem por que ela zerar por outro motivo antes.
ou depois da interrupção, né? Ou então, sei lá, se ela tiver zerada, vamos pensar no zerada, né? Porque eu estou setando, né? Vamos pensar se ela tiver zerada e der algum erro, ela vai subir. Teoricamente, ela subiria. É, tem que ver detalhadamente como essa interrupção funciona, viu, Carlos? Estou pensando aqui. Eu imagino que tenha uma razão para isso. Com certeza tem um colega nosso aí, vai achar esse motivo em algum lugar. Mas o que eu imagino aqui é o seguinte. Me parece que essa interrupção aqui, ela afeta o estado da Carrie, mas eu acho que ela não seta um se der erro. Eu acho que ela mantém, porque pelo essa lógica que determina, tudo indica que ela vai alterar o estado da flag. Mas ela vai inverter o estado da flag, mas não necessariamente indo para alto ou para baixo, pela forma como ela é implementada, que aí é o que a gente não sabe, é isso que a gente precisa pesquisar. Porque normalmente o que se faz é isso: sobe carry flag e verifica se a interrupção fez com que ela descesse. Tá? Porque se fosse ela subir, se fosse a interrupção subindo, isso aqui não seria necessário mesmo. Não seria necessário. A menos que o que essa interrupção faça seja outra coisa. Ela vai inverter carry flag, alguma coisa assim. Temos que achar isso em alguma documentação super antiga. Eu, sinceramente, não achei e não sei. Mas faz todo sentido a sua pergunta, viu, o Carlos, o Galo? É, então, exatamente. Se a interrupção do erro ela mesma não subiria a carry flag, é exatamente isso. Pelo tanto de tempo que isso daqui é propagado, eu tenho a impressão que não subiria. Eu acho que ela faz o contrário, ela faz apenas uma inversão. Não sei. Tem que ver como a int 13 função 2 foi para decidir por que isso. Tá? Simplesmente por falta de acesso mais profundo à documentação. Acho que a interrupção avisa do seu sucesso setando para zero, ao invés de avisar erro setando para um. Também pode ser isso, ela pode deixar inalterada e mudar apenas para zero. Pode ser isso mesmo também, é uma outra possibilidade, mas é chute, porque a gente não sabe ainda o que isso de fato afeta a carry. O que que é ODD? Ah, o que é estranho? Sim, meio que inversão dos papéis, é. Mas é, exatamente, a gente precisa de descobrir como é que é isso sim, Carlos. É, vê se na doc da... Não tem nada. Isso aqui, se tivesse, eu já saberia a resposta. Mas eu mostro para vocês de novo a documentação já já. Deixa eu ver só ficar em dia aqui com as mensagens da coisa. CY, e engraçado, né? Essa CY é uma outra coisa que eu tive que pesquisar aqui. CF7 erro. CF7 if erro else cleared. É isso, mas por que que a gente usa esse set carry aqui antes? Né, e está sendo propagada há muito tempo, de fato não faz sentido. Eu acho que tem razão. Sei, não, exatamente. CY. É que que é CY para você? Você está falando aí, CY é CF igual a 1, porque está aqui na documentação. Eu sei que está na documentação. Aqui, ó. Vamos. Ô, caramba. Mas para você, Carlos, o que é CY? Eu tive dificuldade de achar o que era CY. Aqui é BIOS REF.
2013-02. Que tá aqui, ó. Que tá falando que CF é definida para CY. Tá? Quando você olha aqui no código de erro, você vai ver isso que o Carlos está falando aqui em algum lugar, que tem não sei o que igual a CI, aqui ó, em cima, int 13, tá vendo? Ó? Serviço retornam com a carry flag set definida, ou seja, CF igual a CY que é igual a 1, quando o serviço requisitado falha e ele coloca um dos seguintes códigos de erro em AH. Alguém explica aí pro Math Devs, né, qual é o nome do sistema, por quê e qual é o nosso objetivo, que eu já expliquei isso hoje aqui pelo menos umas duas vezes, né? Então, vamos lá. E esse é o nosso quinto encontro, né? Tem mais quatro ali para você assistir lá no YouTube também, para acompanhar, ficar em dia. É bem legal o nosso projeto, dá uma sacada lá. Place no fórum, que a gente está tentando descobrir aqui uma coisa. O que é CY aí? Quem que pesquisou o que é CY? O Galo, já achou o que é CY? O Daniel, já achou o que é CY? Eu levei um tempão para descobrir. Mas o que, que é CY? Por que, que se CY é CF igual a 1? CY não é nem o nome de um registrador, de uma flag, para você ter uma ideia. No registrador de flags da Intel, a gente não tem o registrador CY. Desculpa, a flag CY. O que, que é CY? É a própria carry. Não é carry flag, é carry. Não, é carry. É simplesmente carry. Tá? É o vai 1. Se tiver vai 1, carry flag sobe. Mas é o tipo de coisa que, para mim, desculpa aí fazer vocês pesquisarem, porque eu fiquei na dúvida: que diabo é isso? Isso aqui não faz o menor sentido. Mas a documentação acaba aqui. Isso não diz nada. INC no carry. Exatamente. Não é query de pesquisa, de pergunta, né? É carry de vai 1, com C, carregador. Carry flag, como está escrito aqui, ó. Tá? Carry flag, carregador. Aqui eu tenho a flag da carry, mas tem uma carry em si de alguma coisa. O vai 1 de alguma operação. Agora, onde que esse vai 1 está sendo computado, né? Esse carry está sendo computado, eu não sei. Faço a menor ideia. Tem que ver o código desse int 13 aí para descobrir. Tá? Porque não há informação mais aprofundada sobre isso. O que eu vejo é exatamente o que eu mostrei para vocês. A gente seta e deixa que a interrupção baixe se tudo der certo. O que pode acontecer é isso mesmo. Só vai zerar o carry, ou seja, eu não vou ter carry e aí ele vai baixar. Imagino isso. Isso daí é uma anotação da Microsoft em alguns softwares, viu, o Daniel? Eu não sei se se refere exatamente à mesma coisa, ao mesmo contexto da gente. Não sei, se você puder confirmar, eu agradeço, né? Porque se fosse a mesma, eu não teria que eu não veria escrito CF igual a CY igual a 1. Não faz sentido essa escrita. Não faz sentido nenhum escrever isso. CY tem que ser algo diferente de CF para eu escrever. Vou repetir, vou mostrar novamente. Que CF igual a CY, que é igual a 1. Tá? Ou aqui, nessa outra frase, está escrito que se CF está definido pelo valor de CY, para CY. As duas coisas têm que ser diferentes, para uma estar definida segundo a outra.
Entendeu? Então não pode ser apenas um outro nome. Eu sei que CY sim é um nome da carry flag, né, dentro de softwares da Microsoft, de certos debuggers da Microsoft. Tá? Mas isso aí é um caso de escrita mesmo. É o que você está dizendo aqui. Frequentemente é escrita como CY. Mas aqui a gente está falando de duas coisas diferentes. Tá? Então, não sabemos. Você está fazendo umas perguntas que eu devolvo para você, viu? Qualquer um que esteja voltando com perguntas. Não adianta, vai ter que pesquisar. Vai ter alguém um dia vai descobrir para a gente aí o que acontece, por que que a gente tem que subir, né? E essa carry antes de executar. Por que que essa foi a solução adotada ao longo das últimas gerações, né? Por que que foi essa solução adotada? O que que acontece com o INT 13 nesse ponto aqui? O que que esse tal de CY, essa notação aqui, CY, nesse contexto, que não é a mesma coisa que o Daniel colocou ali, que é um outro nome para CF. Não é um outro nome. Eu estou falando de duas coisas distintas que têm que ser iguais, que têm que ter o mesmo valor. Não sei, não, por enquanto nada disso faz sentido, justifica. O Carlos levantou uma questão muito boa para se a gente quisesse aprofundar. Porque eu vou cortar essa conversa, eu sugiro que ela continue nos nossos repositórios, nas nossas issues, porque eu tenho que demonstrar agora a coisa funcionando, né? Bem interessante mesmo, concordo. Por isso que eu até parei aqui para refletir também e abrir aqui o que eu não ia abrir e tal, porque de fato isso é muito importante, tá? Mas é isso, cara. Tá aqui esse código, é o que faz e não tem muito mistério. O que eu vou fazer agora? Deixa eu abrir aqui a. Opa! Deixa eu abrir aqui. Salvar primeiro o MK. Só para vocês verem aqui, ó. O que que eu vou fazer agora, ó? Eu vou montar a nossa imagem, que vai se chamar no final flop.img, tá? Relembrando que nós fizemos esse esquema de montagem para a gente ter um sistema de arquivos FAT12 no disquete, a partir lá do setor de boot, né? Vai ter lá da MBR, vai ter uma área que a gente vai poder escrever, criar arquivos, a gente vai poder ler arquivos. Enfim, por enquanto nada disso será feito, mas o disquete já é formatado para essa finalidade, por isso a gente não está fazendo um simples cache de vários arquivos, né, para juntar um boot com um kernel. A gente está criando já um sistema de arquivos rudimentar aqui. Todo esse procedimento foi explicado semana passada. Basicamente é isso que a gente está fazendo, mas o início da coisa é o mesmo. NASB para gerar os dois binários. Aí eu vou juntar esses dois binários a partir de um disco zerado, né, que eu estou criando com DD, um disco de 1,40, um arquivo de 1,44 mega, né? Aí eu vou criar o sistema de arquivos, vou copiar o loader, né, que é o setor de boot no começo desse arquivo com o DD, e vou copiar para o disquete, para o restante do disquete, o arquivo do meu kernel. Kernel.bin, ele é um arquivo separado com nome. Nesse nosso sistema de arquivos rudimentar, esse arquivo tem um nome, né? Então eu posso, inclusive, listar esse diretório e vou encontrar lá kernel.bin como arquivo. Mostrei isso semana passada. O que a gente vai fazer, eu vou repetir essa montagem aqui agora com esse novo código para ver se eu não modifiquei nada que estragou, né? Mas vamos fazer aqui, ó, ponto barra mk. Deu tudo certo, tá? Não teve problema nenhum de montagem, tá? E aqui, ó, aqui, né? Nessa linha aqui já é eu listando o conteúdo do disquete, ó. Volume no drive, dois pontos, é lost.
Tá, o nome da unidade aqui não tem A, B, C lá no DOIS, aqui é dois pontos o nome da unidade. O nome do volume da unidade é loss. O número de série é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente escreveu isso. O diretório do dois pontos bar, ou seja, da raiz do meu disquete dois pontos, é, olha aqui, kernel bin, um arquivo de 0 bytes, porque o kernel.assembly, né, .asm, não tem nada, tá zeradaço, tá? Eu não vou abrir no emulador porque eu quero mostrar para vocês o que esse binário, o flop.img, tem. Então, vou usar o XXD para imprimir para a gente aqui apenas os primeiros 1024 bytes do arquivo flop.img. Então, L 24 bytes. Limitando, porque são 1,44 megabytes, né? Eu só quero os 1.000 primeiros. Então, vamos ver esses 1.000 primeiros do arquivo flop.img que eu acabei de criar com esse novo código. Maravilha! O que importa para a gente, eu acho que vai ficar claro aqui, mas eu vou reduzir um pouco a fonte. Eu vou limpar, reduzir a fonte um pouco e vou repetir o processo. Porque observa que os nossos 512 bytes terminam aqui, ó. Olha aqui a assinatura do boot, que é o final dos 512 bytes do nosso código, tá? Que está no setor de boot do disco. Isso aqui é o conteúdo binário do disco, não é da memória, é o que está no disco a partir do bit zero do disco, tá? Tem o nosso código, eu vou colocar aqui um pouco menor, vou colocar 600 bytes só. Aí vocês vão ver, ó, desde o bit zero desse disco, tá? Eu tenho isso. O 512 bytes do setor de boot terminam aqui, no 55AA. Isso foi o que a gente fez nos quatro encontros anteriores nossos, tá? A gente trabalhou só o setor de boot. Beleza. O que que vem em seguida no disco? No 7E00. Né, que aqui seria coisa de 200 bits depois do início, né? É o F0 FF FF00. Eu tenho isso daqui, tá? Nesse setor, logo em seguida aos 512. Isso aqui é justamente o início do setor 1. Isso aqui é a assinatura do início do setor 1. E é exatamente este dado que eu quero ler. Né, esse dado que vem logo depois do 512 aqui, né, que eu quero ler e colocar no meu buffer na memória, tá? Eu quero jogar isso para a memória. Sacou então o que que eu tenho? Qual é o nosso objetivo? Se o que nós fizemos deu certo, eu vou abrir o box para emular e debugar ao mesmo tempo, né, depurar o código. E vou fazer aquele break básico no 7C00, que é o início do nosso boot, na memória. Ele é fofo, né? É bem fofo. E é verdade, ó. Fofo. Bem observado, Yanks. Gosto de gente observadora. Maravilha. E aí a gente vai ver se foi parar na memória isso que está aqui no disco. É o que a gente quer ver. Tá? Se a fofura foi passar do disco para a memória. Isso aqui é disco. E a gente vai usar na memória. Então vamos rodar o box. Vamos ver se vai dar tudo certo aqui. Tá? Box parou. Né? Eu já tenho aqui um vídeo lá no YouTube, né, de uma transmissão ao vivo que nós fizemos brincando com o box já. Para quem quiser saber como o box funciona, né? Tá aí. Mas basicamente ele tá. A emulação, né, da máquina parou para a gente poder definir alguns parâmetros de depuração. E no caso, eu vou definir um breakpoint para pegar o endereço inicial do nosso código, que é 7C00. Nosso código na memória desta máquina que é emulada aqui, ok? A emulação tem lá uma memória e o código do nosso, lido no disquete, no setor de boot, vai ser jogado no endereço 7C00 da memória. E aí é justamente nesse ponto que esse código vai ser executado.
e eu vou dar um break antes de executar esse código. Então a gente vai ver aqui o sistema iniciar até aquela coisa lendo o disquete, alguma coisa assim que é do próprio BIOS, né, exibindo no terminal, tá? Então, maravilha. Vamos dar esse breakpoint e vamos dar um continue. Beleza? A memória está aqui em execução. Tá? Booting from flop, tá tudo certo. O disco A aqui tá verdinho, indicando que está conectado. Tá, desculpe, tá fechada a gavetinha lá. Tem disco na gaveta, mas está parado porque eu estou no 7C00. Para quem ficou na dúvida, por que que a gente faz aquele jump short lá no começo? A razão é essa. O comando U aqui é o disassembly, né? E eu vou fazer o disassembly justamente desse ponto, 7C00, indo até 0x7C00, sei lá, vou pegar, botar mais 50 bytes, isso, tá? Olha como é interpretado. Aqui no 7C00 tá aqui o jump short B3C, lembra? Ó. Esse aqui é o nosso jump short e o lop. Tá? É isso aqui que tem. Daqui para frente, o que eu tenho é a tabelinha lá, são os registros do formato FAT12, né? Mas isso aqui, olha, se não acontecesse esse salto para 7C3E, que é onde está o main, isso tudo aqui seria visto como instrução, mas não é, não tem nada a ver o que está escrito aqui, isso tudo é lixo. Tá? Não tem nada a ver. Se eu pegar aqui 7C3Z, inclusive, deixa eu copiar aqui, né? E fizer um novo breakpoint ali, ó. 0x 7C3Z. E fizer agora um continue. Olha quem eu vejo agora, ó. XOR AX AX. Tá? E a partir daqui. Se eu fizer desse endereço 7C3E e sei lá, mais sei lá, vamos pegar 40 bytes. Ou é que não é B, era U. Aqui ó, move BX760 e um call aqui. Que parte é essa? Essa aqui é a instrução para leitura do disco. Eu quero registrar. Lembra que eu criei um label buffer no nosso código, né? Olha para onde buffer está apontando. Para que endereço? 7E00. O endereço imediatamente após o fim do nosso código na memória. Então é neste ponto que o dado será escrito, 7E00. O que nós temos lá nesse momento, em 7E00? Vamos fazer uma examinada, né? Vamos pegar aqui, sei lá, basta 8 bytes em hexa do 0x 7E00. Por enquanto está tudo zeradaço, certo? Eu vou fazer o seguinte: o que endereço é esse daqui? Aqui foi feito o call, né? Deixa eu fazer novamente esse aqui, pegar mais umas duas linhas, umas três linhas, vou botar seis aqui. Ó, eu quero dar um pause aqui, ó, o break em 7C65, que é depois da chamada da leitura do setor de disco. Então aqui ó, 7C65. Então esse vai ser meu novo breakpoint, tá? Copiar breakpoint 0x 765. Beleza, vou dar um continue. Vocês vão ver que vai até aparecer a mensagem e parou no 765. Vamos ver como é que se aqui já é depois da leitura, tá vendo? Ó, o call já retornou para cá, para o route, né? Para a parte de que a gente dá o route na CPU. Vamos ver se foi feita a escrita em 7E00. Se não foi, vocês têm uma lição para casa. Vou publicar o código e a gente vai discutindo solução e apresenta na semana que vem. Mas se deu tudo certo, a gente vai ver o fofo aqui, ó. Olha o fofo. Que fofo apareceu o fofo. O fofo foi escrito
né, na memória, foi lido e escrito na memória, no buffer. Deu tudo certo, viu, gente? Funciona, que é uma beleza. E eu vou fazer uma coisa, o Galo e Daniel, essa discussão é muito boa, e eu vou fazer o seguinte: eu vou tirar aquele set carry do código. Então, ó, vamos fazer aqui novamente. Então, V. Eu tô no. É, isso mesmo. V loader.assembly. Vamos mudar aqui a rotina da leitura para tirar esse 7C, tá? Vamos comentar isso daqui, tá? Tirei o set carry, tá? Enfim, se não precisa, não vai precisar nunca, né? Mas aqui em emulação, isso aqui nunca vai ser repetido, vai dar certo de primeira. Tá? Em emulação, teria esse tipo de problema só ocorreria em máquina real, tá? Em emulação não vai acontecer porque não tem drive de disco desalinhado, não tem disquete danificado, não tem cabeçote danificado, sujo, não tem mecanismo sujo, enfim, enjambrado. Então não é necessário de verdade para emulação, mas eu vou tirar mesmo assim, tá? Vamos ver o que que acontece. Vamos fazer o make. Eu fiquei curioso. Tá tudo certo aqui, não dá erro, é claro, né? Vamos abrir no emulador. Primeiro breakpoint. Aliás, eu vou fazer até diferente, você quer saber? Eu vou pegar o último breakpoint que nós definimos, né? Que é esse 7C65. Então, ó, breakpoint. Vou direto nele, tá? Vou direto nele, vou dar um vou fazer um continue, tá ali, né? Parou. E vamos fazer um examine. Vamos examinar aqui, pegar 8 bytes em hexa do 0xFE00. Ó, não leu, não leu. FE00 mesmo, peguei o certo, não foi? Vamos confirmar o que que tem nesse endereço para ver se eu fiz o break no lugar certo? Vamos ver. Vamos confirmar se eu peguei o ponto certo, se isso aqui está de repente antes da chamada, né, da call. Então vamos lá aqui, ó. O que que tem nesse endereço? Ó, é o endereço sim do route. Então eu não errei o endereço. E eu não tenho esse resultado, né? Vamos dar um next aqui, vamos tentar novamente. Não tem fofura nenhuma ali. E o buffer? Esse é o buffer. FE00 é o buffer. E o buffer, correto? Como assim? Eu não entendi a pergunta. Ou faltou um acento ali, né? É o buffer, correto? É o buffer, se for com acento. Se for, e o buffer, o que você quer saber do buffer, né? Ah, sim, vamos ver se o endereço é o do buffer. Bom, aqui eu não tenho como ver o símbolo, né? Mas sim, ó, correto. Vamos ver isso sim, como é que está lá no dump, né? Vamos ver o dump, se tem esse dado neste local, né? Se foi feita a marcação do primeiro setor, o que provavelmente aconteceu, porque ele já existe ali. Desde a aula da semana passada, quando a gente não fez nada disso de leitura, já tinha ele lá. Mas vamos fazer um quit aqui. Vamos checar essas coisas todas. Ó, XXD. Aqui o fofo. Tá?
Está presente no local que tem que estar, e é esse o endereço que eu quero ler mesmo no disco, tá certo? Tá tudo certo, setor 1 é o que começa aqui. Pelo visto foi o que aconteceu, porque não fez leitura. Não leu isso daqui. A gente não tem leitura. Mas. O que deveria ter acontecido é erro. Isso não aconteceu. Mas sei lá se era para acontecer erro. Porque a gente não sabe qual é o estado da flag, como que essa flag se comporta, por que que subindo funciona. Entendeu o que eu quero dizer? Não faz sentido, está faltando pecinha nesse quebra-cabeça. E é isso que vocês vão pesquisar, não sou eu não, estou cansado. Estou com muito calor para pesquisar qualquer coisa. Vamos confirmar aqui no código se está tudo certo, tá? Não vamos tirar conclusões precipitadas. A única coisa que eu mudei foi aqui tirar o 7C. Vamos ver se foi isso que eu fiz. Cadê o 7C? Aqui, ó. Subir a carry. Será que é um requisito? E não tá ali que 7C tem que estar alto para que funcione a int 13. Esses são detalhes que eu não faço ideia. Porque a única coisa que aconteceu aqui é que não escreveu, não leu. Ou pelo menos não escreveu no buffer, né, que ainda está no mesmo lugar, ó, buffer, tá? Vou salvar. Já descomentei, claro, né? Fazer um make e vou iniciar aqui, vou repetir o processo, ó. Como eu fiz antes, não vou nem me preocupar com o meio do caminho. Breakpoint é esse endereço mesmo, né? 7C65. Ou era 7C65. Se eu pegar aqui fizer o disassembly desse endereço. Não, aqui ainda não carregou nada, não tem que desassemblar nada. Tá, vamos dar um continue. Parou nesse endereço. Agora sim, vamos ver o disassembly. Beirando o route. Vamos fazer o exame. E dessa vez, será que agora vai dar certo ou vai continuar dando errado porque a gente estava vendo outra coisa? Olha o fofo aqui. Com a carry flag no alto, funciona. Sem a carry flag no alto, não funciona. Não faço a menor ideia porque é assim. Nem sabia que ia acontecer isso, para falar a verdade. É verdade, eu acho que eu fiz FE00 e não 7E00. Não foi isso, não? Eu acho que eu coloquei FE00 da outra vez, não foi? Ah, tá, mas aí diga, não é querer dizer. Se você não escreveu o que você queria dizer, como é que eu vou saber? Não, a gente troca a letra aqui. Isso tem que ser explícito, cara. Escreveu CFE00. Tá, se queria dizer, dissesse. Não fica na vontade, não. Mas é assim, então não deu problema, não. Só usei o buffer errado, tá? Vamos repetir aqui para ficar tudo certo, porque eu causei confusão aqui. E não faz sentido dar problema. O que daria defeito, como eu falei, no caso de um problema num computador real e faz três tentativas e não consegue. Mas aqui, esse teste nem é necessário para emulação. Disk read, cadê? Eu falei, isso daqui não faz sentido ele não funcionar. Não tem por que não funcionar.
Então agora vamos fazer o teste direito. Ah, tá. Você também não lembrava. Ah, você precisa aprender a se comunicar melhor, Daniel. Pô. Ai, ai, vamos salvar aqui isso aí. É verdade. Antes eu tinha feito com FE00, o que é muito comum a gente trocar aqui 7 por F. Pelo menos eu troco muito 7 por F, muitos endereços em hex. Por causa justamente do fim do layout da memória ali e tal, e com o fim do endereço de do boot sector. Então volta e meia eu faço essa troca de bolas mesmo. Mas aqui, ó, vamos fazer o make novamente. Eu ainda acho que a gente não vai ver diferença nenhuma, né? Por causa justamente da. Por causa justamente da. De ser uma emulação. Então a gente não vai perceber essa diferença nunca. Vamos fazer o exame aqui agora. Vou bytes hexas 0x7e00. Tá certo o endereço agora, Daniel? É, exatamente isso. Tá certo aqui? Posso dar enter agora? Sem surpresa? E aí, vai dar certo ou não vai? Tá lá o fofo novamente, ó. Agora vai ficar fofo para sempre, viu? Legal esse ter essa brincadeira aí com o fofo. Agora a gente vai chamar essa assinatura aí de fofo. Mas é isso aí, ó. Não afetou nada. E não afetaria mesmo, porque aquilo ali está subindo flag, não depende, a INT 13 não depende, não faria sentido mesmo. Você está entendendo? Falta ainda essa informação. Por que que a gente sobe? Eu sei que esse teste só é necessário em caso de equipamento real, de disquete real, tá? Mas em emulação não vai nem chegar a fazer duas vezes, três tentativas. É de primeira que vai. Então não faz diferença para a gente. Mas é curioso saber porque a opção geral foi subir a carry flag antes de fazer a chamada da interrupção. Isso não é de hoje, não é uma referência só. Eu ainda consegui mudar esse código, bastante coisa nesse código, era bem mais cheio de coisas desnecessárias. Eu consegui dar uma melhoradinha no, nas opções, nas alternativas que eu tinha visto. Mas eu vou compartilhar com vocês, ainda está aberto a mais mudanças. Vamos descobrir só o que é esse CY que fala, para ter certeza. Pela pesquisa que eu fiz, é simplesmente carry, mas carry de que operação? Subir a carry flag para ficar igual a carry, mas isso já não é por definição o que sobe a carry flag, está entendendo? Então, vamos entender essas coisas direito, porque eu não gosto de nada mal explicado, mas eu vou deixar a pesquisa por conta de vocês. Não vou pesquisar. Vocês é que vão. Por favor. Pode ser opcional para fazer com que a interrupção retorne o valor em AH. Pode ser. Tenta bolar uma coisa. É isso aí, ô Galo. É assim que a gente pensa mesmo. E compartilha com a gente lá nas issues. E Galo e Daniel, principalmente, que estão. E mais o nosso colega que não está aqui hoje, né? Vamos agitar esse negócio de botar o wiki, né? A wiki vocês podem mexer à vontade, o que não pode mexer no código lá do meu repositório, tá? Do repositório do Lost. Aliás, qualquer mudança do código, por favor, faça nos seus próprios forks do repositório. Tá certo? Não, você não vai fazer isso. Você vai mudar o código para executar direto o erro. Só isso que vai fazer. Em emulação não vai dar erro, nunca. Tá? Aqui a gente faz isso para seguir a especificação. Então, em casos reais, fazer três tentativas é a praxe.
Talvez, quem sabe, mas está entre a lista de erros possíveis, o Daniel? Aqui, ó, vamos ver. O Daniel está falando em. Deixa eu só fazer um negócio aqui antes que eu vim para cá. Vou dar um Q aqui. Olha só isso, Daniel e Galo. É, a lista de erros está aqui, tá? Eu tenho que ver se aqui tem algum erro relativo a endereço de memória, né, inválido, né? Nós temos vários aqui. Tanto para. Aqui é no caso do FAT12, se eu não me engano, esse daqui, disquete I/O, e aqui é para HD. É, isso daí. Esse aqui é para disquete. Então, ó, Bad Address Mark, pode ser, ó, tem um aqui. Não sei exatamente o que ele quer dizer com isso, como causar. Write Protect, disquete protegido contra leitura, a gente pode mudar no parâmetro dos registradores, talvez tenha alguma coisa de Write Protect. Dos registradores não, do registro do parâmetro de boot. Mas também a gente não está escrevendo, a gente está lendo, né? Nem vai fazer diferença. Media type not available, vou botar uma mídia que não está ali, não existe. Bad CRC, falha do controlador, bad seek. Ó, trilha não encontrada aqui, pode ser. Timeout, bota um tempo ali. Tá? Então, esses são os testes que vocês podem fazer, mas façam vocês e mostrem para a gente, printa resultado, explica direitinho o que aconteceu, porque é isso que vai fazer a diferença para a gente entender. Porque eu, quando faço esse tipo de coisa, eu tento explicar da melhor forma possível, até vídeo eu faço. Agora vocês, né? Não, tá aqui, resumindo. Ah, e o. Como é que é? E o endereço do buffer? E o buffer, certo? E o buffer, certo? Pô, cara. Explica tudo aí, pessoal. Vamos botar esses dedos aí para funcionar. Não gasta, não. É bom para gastar unha, isso sim. Né? Inclusive sobre o Wiki, Blau, para poder adicionar o Wiki, não precisa ser colaborador no repositório? Eu acho que não. Você não encontrou uma maneira de criar algo? Então, mas se for necessário, eu coloco vocês como colaboradores. Eu só quero que vocês aceitem o cargo e discutam um plano de trabalho ali para a gente poder, né, seguir adiante. Se não houver interesse, compromisso e uma definição de como vocês vão querer trabalhar, não precisa nem começar, né? Não preciso fazer atribuição. O Galo tá, eu falo assim, eu não estou, né, duvidando que do interesse de vocês não. O Galo está acompanhando aqui há mais anos, né, essa minha saga. O quanto que eu peço para o pessoal colaborar, ofereço, não, boto como colaborador e não vem um caractere de colaboração. Um dígito de colaboração. Entendeu? Então aqui é, beleza, vai acontecer se vocês fizerem. Eu não vou colocar a mão na massa para isso também, tá? Que o pessoal aqui já sabe. Não, estou há 4 anos fazendo isso aqui direto. Essa brincadeira que eu estava fazendo agora, né? Porque quando eu explico, eu vou, explico, faço até vídeo, né? É a realidade, tá? Mas a colaboração precisa ser no mesmo nível, caramba. Né, a participação, não de um, mas de um grupo. Pô, são três, que legal. Pelo menos três pessoas interessadas. Mas eu quero firmeza nisso. Eu quero que vocês se reúnam, né, definam como que vão trabalhar e a gente libera de boa. Sacou? É, inclusive tem que conversar também sobre aquela administração das issues, né? A sua sugestão foi muito boa, Daniel. Sua sugestão aí da administração das issues. E eu também eu acho que dando esse acesso a vocês, vocês vão poder criar rótulos, né, como tags, né, como o Galo sugeriu. Mas enfim. Esse é o assunto de hoje, tá? Funcionou o código. Hoje ou amanhã de manhã eu já coloco lá no repositório para vocês. E o ponto é o seguinte: semana que vem a gente vai fazer não apenas uma leitura, mas a gente vai ler para executar alguma coisa, um arquivo, né?
já em outro setor do disco. A gente pode dizer até que será o nosso kernel. Eu tive uma ideia legal, cara. Olha só. Estou enchendo vocês de lição de casa. Pesquisar o que é esse lance da carry flag, do CY, o que é esse CY nesse contexto. Mas tem uma outra coisa que eu quero mostrar para vocês aqui como um desafio. Como cada um pode aceitar um desafio diferente, eu estava querendo que esse programa que a gente vai executar na semana que vem já fosse um programa para imprimir esse nosso logo do Lost, né? Assim, grandão, né? Executar um código que vai gerar esses caracteres grandões aqui, Lost, logo abaixo, vindo Learning Operating Systems Together, né? Seria bem legal centralizado na tela em verde, verde sobre preto, esse logo legal do Lost. Ia ficar muito legal como o primeiro programa executado a partir de uma carga de um setor de boot. Na verde vai ser tranquilo. Verde é uma das 8 cores, 16 cores que tem tudo quanto é terminal TTY. Não, precisa ser Protect Mode, não. Pode ser tranquilão aí do jeito que a gente está fazendo. Simples, quanto mais simples, melhor. A gente quer demonstrar a execução de alguma coisa. Só isso. Primeiro NeoFetch. Não, na verdade, isso aqui é o meu primeiro Plymouth, que é aquela tela de início do sistema. Não é difícil, Alice. A gente fez isso aqui. Eu escrevi em verde o Lost na primeira ou segundo encontro Lost. VGA, exatamente. Aqui a gente não desenhou. A gente escreveu com cores verdes, mas é muito simples. Você define, antes de começar a desenhar, você já define que é verde. Depois, terminou. Volta para a cor normal. Você pode fazer um mapa de bit, cara. Você bit 1 tem um quadradinho pintado. Bit 0 não tem nada. É igualzinho a gente faz Space Invaders, as navezinhas. Mapa de bit. Faz um vetor. E aqui não precisa nem fazer vetor, é simplesmente ler os dados e sair escrevendo. Pode fazer até em escala, porque você muda a resolução para 320, por exemplo. 240, né? 320 por 240. Aí imprime em escala, repetições, né, de pixels. Muito simples. Tá? Mas é simples depois que você descobre. É simples depois que você descobre, né? Enquanto a gente está quebrando cabeça, tudo é difícil, não é verdade? Mas ó, eu estou realmente cansado. Hoje é minha segunda transmissão. De manhã eu estava aqui, né, compartilhando Shell com vocês. E espero que vocês tenham curtido esse encontro de hoje. Bastante desafios. Foi um trabalho bastante puxado também para mim. Né, fazer esse trabalho para hoje. Prometo que eu vou amanhã, com certeza vai estar tudo isso no ar, inclusive o vídeo, a cópia, né, a gravação do vídeo vai estar à disposição para todo mundo no YouTube. De novo, né, não esquece de considerar o apoio aqui para o nosso trabalho, tanto o apoio financeiro quanto aquele apoio participando aqui das nossas redes, né, das nossas mídias, na Twitch, segue a gente, faz a sua inscrição também, né, para ajudar financeiramente. Lá no YouTube, não se esquece de se inscrever no canal. Aliás, mais uma marca hoje. Toda quinta-feira a gente ganha aí pelo menos mais 1.000 inscritos. Está virando rotina. Hoje batemos 13K no canal lá do YouTube. E está crescendo ainda. Muito obrigado a todos e todas que dão dessa força aí para a gente, né? E vamos continuar, né, trazendo mais gente para. E vocês que estão chegando atrasados, pô, vai lá, maratona esses vídeos. Chegar aqui no meio da conversa sem ter visto, vai ficar mais difícil. Pô, mas dá uma maratonada lá, pesquisa, aqui é um trabalho de estudo, gente. É para a gente aprender.
tá? Aprender junto. Eu não sei nada do que eu estou falando aqui com vocês. A ideia é exatamente essa, tá bom? Então, ó, é se divertir, principalmente isso. Para mim está sendo super divertido fazer isso. Então, ó, grande abraço, muito obrigado mesmo, viu, o Daniel Igalo, Alice, e a galera toda que estava por aqui, a galera, o cara do Fofo também, que eu não sei quem foi mais. Enfim, muito obrigado a todas e todas. A gente vai se falando. Amanhã a gente conversa de manhã aí mais um pouquinho sobre Shell. E até a próxima.